Olá pessoal, faz um tempão que eu não gravo o vlog da semana, mas resolvi gravar o vlog dessa semana pra vocês. Essa semana é a semana do meu aniversário, no domingo eu faço 27 anos, então por isso eu achei especial gravar um pouquinho dessa semana pra eu lembrar e também pra mostrar pra vocês um pouquinho de como anda a minha vida, já que faz um tempo que eu não mostro como tá a minha vida aqui. Eu tenho postado bastante vlog da viagem, né? Mas eu desapareci um pouquinho dos vlogs de dia a dia e de rotina. Eu fiz umas mechas no meu cabelo, eu fiz na semana passada, na sexta, quinta-feira, fiz em Bruxelas, queria mudar, e esse aqui é o mais loiro que eu já fiquei na vida, eu nunca fiquei tão loira assim. Então agora eu preciso me acostumar, ainda hoje é um pouco estranho. E essa semana eu vou mostrar pra vocês meus preparativos pra comemoração do meu aniversário e também um pouquinho do que eu tô fazendo no dia a dia. Depois cheguei do trabalho, fiquei editando vídeo. Esse aqui é os vídeos de Madrid e Lisboa, que são os dois últimos que eu postei antes desse, né? Tá atrasado, né? Faz tempo que eu tô pra editar, mas como são vídeos longos, eu demoro um pouquinho. Enquanto isso, eu comi este iogurte proteico aqui, 20 gramas de proteína, tipo um iogurte de chocolate. Quando eu tô com preguiça de fazer pão, crepioca, essas coisas, eu só como um iogurte proteico e tá show. A verdade é que eu tô com uma nova dieta, né? Porque eu senti que eu tava com excesso de peso. Eu me consultei com nutricionista desde... Comecei em abril, acho. Quase 3 meses aí, completando de nutricionista. E desde então já perdi uns 6 quilos. E a maior dica dela foi comer proteína em todas as refeições, que ela disse que eu comia muito pouco proteína. De modo geral, tipo, tinha algumas refeições que eu não incluía nenhum tipo de proteína. Então a maior dica dela foi incluir proteína em todas as refeições. Então é isso que eu tenho tentado fazer. Mas obviamente proporção também de carboidratos, proteína, legumes e saladas, tipo de coisa. Pesar também, eu tenho pesado. Mas bem tranquilo e eu não tenho uma rotina, tipo, super pesada de treino, não vou treinar todo dia. Isso é bem legal, sabe? Não ter aquela pressão de ter que fazer exercício todo dia pra conseguir perder peso, porque parece que eu tô conseguindo manter bem com a alimentação, embora, obviamente, o exercício ajude. E eu tenha voltado pra academia recentemente, porque é muito importante pro meu joelho, porque os exercícios de musculação são muito parecidos com os exercícios de fisioterapia que eu tava fazendo na época que o meu joelho saiu do lugar a última vez. Hoje eu não fui na academia, porque hoje eu ia ir num horário que ia estar lotada e com cheiro de sovaco. Eu falei, não, melhor deixa que eu vou amanhã, não tem problema nenhum. Porque ou tu vai num horário bom, ou tu vai num horário que tem cheiro de sovaco. Essas são as duas opções. O pessoal aqui realmente, o desodorante, não sabe usar, né? É, tem esse detalhe. Agora já está na hora da janta. Eu tenho um carne moída de frango aqui. Vou fazer, acho que um hambúrguer de carne de frango. Tem um pãozinho de hambúrguer, então acho que eu vou fazer isso. Tem o bacon também, mas não sei se eu vou botar bacon, porque era ficar mais saudável, tipo, em sem bacon. E é isso, vou cozinhar agora um hambúrguer. O Lucas estava jogando, acabou de chegar em casa. Então vou preparar enquanto ele toma banho. Bom dia, povo. Acordei para infelicidade minha, no caso. Queria ficar dormindo. Acabei de preparar o café da manhã, a panqueca de banana. Botei pasta de amendoim em cima um pouquinho. Agora bora comer e para ir trabalhar.
hora do almoço, ó, vou comer hambúrguer de frango que eu fiz ontem, arroz, feijão, beterraba e salada. Tô almoçando com a minha amiga do trabalho. So my friend Anissa is eating some pasta. It's pasta with ricotta and blue cheese. That's the name. It looks very good, like you can probably, three families can eat your pasta, but that's fine. So Anissa wants to show you how she speaks Portuguese, because she's fluent, you know, she's very good. Girl, you're embarrassing me. So she's gonna introduce herself. Okay. She's my teacher, keep that in mind, okay? So it's like, oi, meu nome é Anissa. Mm-hmm. Todo bem? Todo bem. That was very good, no? Obrigada. It's much better than my Dutch. And yeah. We can also try in Dutch now. Hoi morgen. Ik ben Renata. Alles goed? Alles goed, ça va? Já estou em casa, posso chegar do trabalho. Tô com dor no meu joelho, eu ia pra academia agora, mas tô com dor no meu joelho. Então eu vim aqui deitar no sofá e vou botar uma bolsinha quente, como a senhora que eu sou. E aí o Lucas me ofereceu um salgadinho agora pra comer, que ele pegou ontem no negócio do trabalho. E é esse sabor aqui, ó. Ele chama Roasted Onion and Sour Cream. Tem muito gosto de creme de cebola, é muito gostoso. Minha dica é, se você vê salgadinho no mercado, compre. Isso com a cebola, obviamente. Que é muito gostoso. E o Lucas tá me sabotando, sabe? Porque está na minha dieta comendo ovos. E tô aqui comendo o quê? Lays. Que humilhante que me faz comer batata Lays, ó. Eu nego. Eu sou totalmente inocente. Ó, vocês viram o último vídeo antes desse? Foi o vlog em Lisboa. E no vlog em Lisboa, ele ficou muito feliz e comprou uma lata de sardinha portuguesa. Até agora, ele não abriu, então... É que é uma única lata, né? Então, assim, se eu abrisse muito rápido, não ia dar tempo de nada. Eu estou propondo que tu me faça um lanche saudável com sardinha portuguesa agora mesmo. Saudável? Tem proteína da sardinha. Então, vou pensar no teu caso. Tá bom, pensar é melhor que nada, né? E meu marido ouviu meu pedido e fez o quê? Um pão com sardinha e azeitona. É a versão dele das tapas espanholas. A gente falou no vídeo de Madrid, ah, porque tapas é uma torradinha. Tapas, na verdade, é qualquer aperitivo, né? Que eles põem o nome de tapas. A gente comeu as torradinhas. Ah! Pois eu destruí o tablet. O Lucas fez outra pra mim, aqui com as sardinhas organizadas. Não vou mais mostrar. Que, né? Deu errado. Vocês agora vão ter que imaginar a cabeça de vocês. Um pão com sardinha e azeitona. Lucas fez jantinha pra nós. Temos linguiça. Não cai. Linguiça, arroz, brócolis, beterraba, salada e feijão. Sei que a linguiça, essa linguiça é muito gostosa, vende no mercado brasileiro aqui. Cuiabana. Cuiabana tem recheio de queijo, bem gostoso. Hora do almoço já, comi minha marmitinha, temos arroz, feijão, linguiça de ontem, salada e brócolis. E hoje quem tá almoçando comigo é o Lucas, ele foi no banheiro, mas aqui tá a marmita dele também, só que ele vai comer o hambúrguer de frango. Vim aqui na Rima pra dar uma olhadinha em cadeado, porque tem um armário na academia e nunca consigo fechar. Mas já vi que tem coisa de aniversário aqui. Então já vou dar uma olhadinha em coisa de aniversário, porque, né, eu vou fazer uma festinha no domingo. Talvez tenha algo interessante aqui também.
Estou levando pratinhos de flores, guardanapo de flores, vela eu já tenho, então talvez eu leve umas bandeirinhas, já que é junho. Peguei esse aqui de Happy Birthday, mas tem várias, ó, tem várias bandeirinhas, tem várias coisinhas aqui na rima bem fofinhas. E o cadeado posso levar daqui, que é 10 euros, ou passar na Soloma, tô com preguiça, então acho que vou levar daqui. O cheiro do sovaco na academia hoje tava tão, tão brabo. Que cheiro azedo, sabe? Que entra no nariz faz... Mais ou menos esse cheiro que tava. Então eu acho que eu fui contaminada, porque agora eu também acho que eu tô com cheiro de sovaco. Então eu tô indo passar na Cruz Vite pra comprar desodorante, porque o meu tá acabando. E, enfim, não quero cheirar ao europeu médio. Achei, tá aberto ainda. Encontrei meu desodorante. Eu amo esse aqui da Saiu de Maracujá. Agora dá vontade de encher o desodorante até dentro dos olhos, pra ver se passa o cheiro que tá impregnado no meu pelo do nariz, sabe? Que desgraça. Agora eu vou voltar pra casa. E feliz que eu fui na academia algum dia na semana. Vamos ver se amanhã e sexta também vou. Estou tentando não me cobrar muito. Esse é o objetivo. Não me cobrar muito. Tô chocada que abriu o sol, embora seja primavera, não tem feito o dia calor aqui na Bélgica. Na verdade tem estado bem chuvoso, numa média de 13 graus da manhã, mais ou menos, depois chega uns 21, mas só. Então, tipo, luz assim, não tá dando pra usar. E talvez no final de semana que vem faça 25 graus, mas tudo pode acontecer, pode mudar de novo, pode chover mais. Então tem sido bem frustrante, porque a gente tava lá na Espanha, em Portugal, tava super calor, gostoso, e a gente volta e parece que voltou pro outono, sabe? Espero que melhore agora com a chegada do verão, mas por enquanto não estamos tendo primavera. Preparar agora o lanche da tarde da maromba, né? Pra fazer panqueca de banana. Então estou fazendo aqui uma banana, um ovo e uma colher de aveia, mas o Lucas tá aí a comer. Ele quer se inspirar em mim, sabe? Como Musa Fitness. Então, ele vai comer o mesmo lanche da tarde que eu. Então, agora eu roubo a minha panqueca de banana, porque a banana tá muito madura. E aí, pra me sentir mais humilhada, a gente vai assistir Masterchef agora. Tá gostosinho? Olá, povo, acabei de chegar em casa do trabalho. Hoje tô cansada, tenho bastante coisa pra fazer no trabalho. Tô morrendo de dor nos braços, que ontem eu fiz treino de braço. Então meus braços estão assim, cansados. Olha como eu... Olha os meus músculos. Os músculos estão cansados. Aconteceu a mesma coisa semana passada com o treino de perna, né? Quando a gente volta pra academia, sempre fica doendo um tempo. Enfim, agora acabei de chegar em casa. Vou comer uma melancia. E eu acho que hoje eu vou fazer um exercício mais leve aqui em casa mesmo, né? Eu tenho a bicicleta pra fazer spin, então acho que eu vou fazer isso. Aí eu vou cortar a melancia, fazer um exercício, talvez lendo um livro. Eu tô lendo um livro chamado A Empregada, que eu sei que é um livro famoso. É tipo um thriller e tem plot twists e mistérios, essas coisas assim. Eu comecei a ler essa semana, eu mostrei pra vocês quando eu comecei a ler, já tô no capítulo 8.
por enquanto tá bem bom. Tipo, a moça, obviamente, é meio... né? Ela sabe que tem uma coisa errada, sabe? A pessoa que escuta o barulho no filme de terror e vai lá ver o que é. Essa seria, com certeza, a protagonista desse livro. Eu vou continuar lendo e se o livro for bom, eu conto pra vocês, dar indicação pra vocês, porque parece promissor. Lucas fez janta pra gente, ó, carne moída com arroz, brócolis e salada. Hoje no almoço nem mostrei meu almoço, porque almocei a mesma coisa de ontem, que foi linguiça com arroz e feijão. Agora vamos comer. Indo embora do trabalho agora, mas antes de ir embora eu vou trocar minha roupa, botar roupa de academia, porque eu não tenho desculpa pra não ir, entendeu? Então eu vou botar minha roupa na academia e já saio do trabalho com a roupa na academia e já vou direto pra lá. Aí não tem risco. Então, trouxe minha roupa, tenho minha mochila, tô aqui no banheiro, vou me trocar e vou direto. Consegui, gente. Fui forte, fui na academia e hoje não tava com tanto cheiro de sovaco, então duas vitórias pro meu dia. Agora eu tô finalmente indo pra casa. Tô em casa, tô toda borrada e cagada, por quê? Porque estava chorando, pois seria uma boa notícia. Eu tava no processo de troca de emprego, pra dizer que eu tava quase empregada, mas agora... Literalmente há 7 dias de se tornar desempregada. 7 dias de se tornar desempregada, mas agora eu estou empregada não, porque... consegui outro emprego, yay! Eu pedi pra sair do meu emprego antigo, então... Tava no período de aviso prévio. Ainda tô, né? Semana que vem ainda tô no aviso prévio, no caso. Eu achei em casa, ó. Olha só, ganhei flores. Tu nem sabia, né? Por que tu me deu flores, então, se não sabia? Eu já falei, eu entrei em sintonia com a mulher. Tu pressentiu. Pressentiu. Eu ganhei um meu pouquinho de flores e ganhei chocolates também. Os chocolates são especiais que vendiam aqui. Bittersweet. É ah, esse é o nome da marca, né? É tipo chocolate artesanal. Olha, tem uma forma de Lego, muito fofinho. O Lucas me deu uma vez esse, a gente gostou muito. Cada um tem um sabor. Aqui, ó. E agora ele comprou de novo. Aí é os guias de sabores, ó. Tipo, meu, o Lego. O chocolate de Lego, ele é de pudim de arroz, açafrão, acho que isso aqui é açafrão, gente, é baunilha e aqui é brown sugar, demerara, açúcar demerara, é, talvez. E ele também fez pão de queijo, a gente jogou pão de queijo e hoje à noite a gente jogou sushi pra comemorar, né? E fazer um date de massinha. Também, a gente vai fazer massinhas. Tu que vai escolher a massinha dessa vez, né? É, eu vou escolher qual vai ser o modelo. Vamos comer pãozinho de queijo agora. Tirei as flores do papel do buquê. Olha que lindas que elas ficaram. Fofinhas. Veio uma coisa para alimentar as flores também, eu vou botar acho que amanhã. Aqui tem as massinhas que a gente comprou para fazer a última noite da massinha. E aqui os bonequinhos que a gente fez, ó. A gente tinha feito o ratinho do castelo ratinho, um Gary caracol, um bolinho de arroz. E aquele patinho com a faca aqui.
E a gente guardou tudo pra utilizar na ceia depois. E ainda tem um monte de tomatinha ali pra usar. A gente comprou na Amazon essas aqui. E falando em flores, a semana passada teve um almoço pra se despedir de mim, no meu atual emprego, né? E eles me deram um buquê e eu tentei secar as flores, tinha rosa, tinha um monte de tipo de flor. Vou deixar uma foto aqui de como era o buquê. Era lindo, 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 lindo. Aí eu tentei secar elas, não deu certo. Essas aqui foram as únicas que sobreviveram. E tô tentando ressecar elas pra fazer arranjo de flor em casa. E vamos ver se vai dar certo. Elas estão aí, tipo, já botei elas no sal grosso, já botei na glicerina. Aí agora elas estão aqui de cabeça pra baixo. Não sei se vai dar certo, mas estão por aí. Tipo, essa aqui tá bem sequinha, que é uma planta. Essa aqui também parece bem sequinha, que inclusive eu acho que é a mesma que tem aqui. Acho que é essa mesma aqui, ó. E aquela ali, eu não sei ainda se vai dar certo. Mas enfim, elas estão aí penduradas. Vamos ver até quando vai durar. Se vai durar, se vai durar. Mas tô tentando. Então, nossa primeira massinha de hoje vai ser o seu sirigueijo. A gente já fez o Gary já. É verdade, cadê? Anteriormente. Aqui, tem os restos mortais do Gary. Restos mortais. Agora a gente vai fazer o seu sirigueijo. Vamos ver quem vai sair melhor. Temos aqui o primeiro resultado. Qual vocês acham que é o meu? Qual vocês acham que é do Lucas? Eu só queria dizer que da primeira vez que nós fizemos isso, a Renata postou no Instagram dela as fotos e com um dia para as pessoas votarem. Uhum. E foi uma lavada, assim. Foi 25 votos na Renata e um de piedade em mim. Nem eu tava votando em mim mesmo. Então a Renata é muito mais delicada. Então vocês saibam qual que ela fez aí. E digam qual que foi melhor. Qual que foi melhor? Olha, a inspiração, o meu era esse. E o do Lucas é isso. É a senhora siriqueijo com cílios. É, eu acho que o meu ficou a senhora siriqueijo aqui, ó. Com cropped. The cropped. E o do Lucas ficou mais realista. Tipo, ele tirou os cílios porque não ia dar certo. Mas ele tá com um cinturão gigante. E o Howard Wolowitz. Mas eu amei. Ficou muito fofo. Atenção, agora a inspiração era ali, ó, senhor e senhora cabeça de batata, e vamos ao resultado. Acho que a senhora cabeça de batata precisa de uma rinoplastia, não sei, né? Senhor cabeça de batata também. Então eu fiz a senhora cabeça de batata, e o Lucas fez o senhor cabeça de batata. A referência final, então, era este Baby Yoda aqui, e aí o resultado final é esse. No meio do caminho eu percebi que eu tava parecendo mais um mosquito super mutado. Então eu transformei ele num alien diferente do Baby Yoda. Uhum. E o meu, ele tá com frio. Parece que tá no sol, sabe? É um pouco mais magro também que o Baby Yoda. Nós temos os únicos remanescentes da última vez, que é os patinhos, que a gente não precisou fazer canibalismo com eles. E aí o senhor siriqueijo e o senhor e a senhora... Batata. Cabeça de batata. Exatamente. E aí? Os insetos aqui. Que achaste do resultado final? Divertido, né? Eu acho que eu, infelizmente, perdi minhas habilidades, mas faz parte. Algo inédito irá acontecer neste carro nesse momento. Uhum. A Renata, ela finalmente conseguiu a carteira de motorista dela. Pela primeira vez, prestes a fazer 27 anos. E agora ela vai dirigir pela primeira vez com sua carteira provisória. É,
Primeira vez que tu vai ver, no caso. É, não, mas é que tu não tinha carteira antes. Tu tava com o instrutor, vai ser sua primeira vez dirigindo sozinho. E eu aqui, com meu cinto de segurança, e vambora. Tensa. Voltamos no mercado, guardamos as compras e agora a gente vai de bike num açougue, né? Comprar carne moída, que amanhã a gente vai fazer hambúrguer na minha festa de aniversário. E sobre a direção, eu fiquei bem nervosa, fazia um mês mais ou menos que eu não dirigia já, que foi a minha última aula de direção. É, eu tava super insegura, eu não conhecia o carro, eu tava... Sim, deixei o carro morrer várias vezes. Acontece. Se tremeu todo. Me tremi toda. O Lucas tava temendo pela vida dele. Mas é normal, né? Qual foi a tua experiência, amor? A adrenalina veio faz bem, né? Mas foi a questão do carro. Deu pra ver que eu tava com a perna tremendo, assim. Quando o carro parava atrás, eu já ficava mais nervosa, né? Porque tava com medo de atrasar o próximo carro. Mas deu tudo certo. Deu, gente. Só prática. Prática. É que é diferente, ela não fez a prova ainda, ela precisa praticar pra aí fazer a prova. É, depois ela fez um vídeo explicando tudo. É, eu vou fazer um vídeo explicando como tirar a carteira aqui. Antes da gente ir lá comprar carne moída, a gente vai tomar um sorvetinho aqui no sorvete do barco. Eu já falei, ó, isso é um vlog pra vocês. Esse é o melhor sorvete que tem, esse aqui que fica no barquinho. Ok, viemos aqui nesse supermercado comprar carne moída, chama Altai. E a carne moída aqui é bem mais em conta e muito gostosa. A carne moída de frango aqui foi a que eu fiz o hambúrguer nessa semana e é super boa, recomendamos. Já voltamos pra casa, só queria mostrar pra vocês o preço. Olha aqui, o quilo do guisado de frango lá, R$8,50. Aqui é o quilo do coraçãozinho de frango, R$3,85. E o quilo da carne moída normal, né? Sem ser de frango. R$9,45. Então, super bom os preços lá. Quem mora em Nuvem, fica aí a dica pra comprar carne lá. Bom dia, já arrumei, hoje é oficialmente meu aniversário, então a gente já arrumou as coisas aqui pra festa. A gente vai fazer hambúrguer na churrasqueira do Lucas Elétrica, que tá lá de fora. Então aqui tem coisinha de hambúrguer, tem pão, a salada, aqui temos snacks, Doritos de salame, molhos, os pratinhos e as florzinhas que estão aqui decorando. Essas velinhas também eu comprei lá na Rima, o mesmo dia eu comprei os pratinhos e os guardanapos. Aí tá aqui as cadeiras pra todo mundo sentar. Os balãozinhos a gente atou na janela, porque eles estavam voando quando a gente abriu a sacada aqui. E aqui na sacada tá a churrasqueira elétrica. E aí eu vou fazer os hambúrgueres e acho que o bacon ali também. É isso, ó, o Happy Birthday ali. Ficou bonitinho, né? Feliz a você, nessa roda querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você, nessa roda querida.
Acabou agora há pouco nossa festinha de aniversário. Melhor a minha festinha de aniversário. O Lucas fez os hambúrgueres, tá tudo gostoso. Se divertiu bastante. Jogamos imaginação. Eu tô com preguiça, porque é domingo, 7h30 já. Não parece, né? Porque tá um solzão, mas tá ficando com sol até 9h30, eu acho. Então, não vai aparecer mesmo. Mas foi tudo muito bom. E vou encerrar esse vlog agora mais velho, né? Eu comecei este vlog com 26 anos, tô acabando ele com 27. Mas muito obrigada por ter acompanhado a minha semana. E siga me acompanhando aqui no canal para ver mais coisas, mais viagens e mais vlogs e conteúdos. Tá bom? Um beijo. Até o próximo vídeo.